É, galera, é hora de sair da Inglaterra. Baixar aqui, né? Tá muito solzinho na cara. Vamos entrar no barquinho aqui agora. Rumo à França, hein? Mandaram esperar. É, galera, agora para entrar na Inglaterra tá precisando do novo visto agora aí, né? O visto eletrônico. Tô aqui no site que agora tentando fazer aqui, ó. Tô colocando o endereço aqui, porém tá dando um erro aqui, depois eu tenho que ver. Agora temos que tirar um visto eletrônico, galera. Todo mundo que tem passaporte brasileiro vai precisar, tá? Tem um custo aí de 10 libras para tirar esse visto. Vale por 2 anos. Vamos ver como é que vai ser isso aí daqui pra frente agora. Parou tudo, achei que nós já ia chegar entrando. Porto de Dieppe. Dieppe não, de New Haven. Hoje vou passar com o dia aberto. Vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho. Acho que eles estão deixando entrar os carros ali primeiro. Pra depois colocar os caminhão pra ir distribuindo os pesos. Corpo doendo, galera, precisamos fazer uns exercícios. Ó, esse aí é antigão lá, parece um caminhão do exército. Olha que trailer mais legal, é? Grande pra caramba, né? Aquilo ali é uma verdadeira casa. A Kombi. Antiga danada. Antiga. Engraçada. Agora vai, ó. Vamos entrar no barco. Liberou a turma, pá. Aqui é a famosa boca estreita, galera. Vou levantar aqui. Olha o marcão aí, ó. Olha só o tamanho do bicho. Vou tirar uma foto disso aqui, cara. Isso aqui é bonito, essa parte aqui. Chega mais perto.
pra onde que eu vou. Vamos aqui pra esquerda. Agora é só olhar pro caboclinho lá. Não tô olhando nem retrovisor. Aí galera, ó. Fácil, simples e rápido. Agora vem aqui, ó. Não esqueça, ok, locais, barco e comboio. Alterações guardadas. Volta aqui, ó. Cama. Mandou parar aqui no meio, não sei qual motivo, mas já coloquei meu barco e comboio efetivado. E já tá, galera. Tamo na cama, tá?